Gente, vamos começar mais uma reaction. Olá, tudo bem? É, hoje a gente vai reagir à música da Bélgica. O que vocês acham de Bélgica no Eurovision, gente? Às vezes eu gosto, às vezes eu não gosto. Depende do estilo que eles mandam. A do ano passado, pra mim, vou ser bem sincera, eu não lembro. A Bélgica, ela fez a escolha interna do Hooverphonic, que é uma banda bem conhecida lá. Houve uma alteração em relação ao ano passado, porque uma vocalista antiga deles voltou para a banda e eles mandaram a vocalista mais jovem para fazer qualquer outra coisa. O nome da música é The Wrong Place. Muito bom. Gostei do também, esse concept, a fotografia. Por acaso, acho que a canção deste ano é mais apelativa, tem um, assim, é mais orelhuda do que a do ano passado. O facto de também terem trocado de intérprete faz com que seja mais maduro. Eu achei pelo menos a voz e o resto tudo muito mais maduro do ano passado, porque do ano passado foi preciso, tinha um grande arranjo, tudo muito bem elaborado, mas a voz era muito menininha, muito de menina. Então aqui, se calhar, nessa vocalista aqui pode ter... Pode ser um ponto positivo também aqui a destacar. O que me fez mais impressão foi ali a cabeça decapitada ali. Fiquei assim um pouco... Mas o resto, acho que não há nada a apontar. Eu acho que é o tipo de música que os fãs não vão apreciar. Eu acho que não é uma música para fã de Eurovision. Mas é uma música de Eurovision. É uma daquelas músicas que devem se dar bem no festival, que o público deve apoiar e que o júri também, principalmente o júri, deve apoiar. Mas eu acho que o fandom não vai apoiar. Eu acho que não vai ser uma das favoritas do fandom. Mas eu gostei muito da música. Eu achei muito interessante. Eu gostei muito do arranjo. Eu acho que ela tem uma sensualidade, assim. Gostei bastante. E a minha nota é a nota 10. Eu vou de 8. Porque eu quero ver o que vai acontecer. Também dou 8 porque estou curioso como é que vão fazer as coisas em palco. Também. Tá bom, gente, obrigado por assistir esse vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal. Se vocês gostaram, deem um joinha. Um abraço. Tchau.